Nossa, ela tá suja por dentro, tá? Acredito que tem poeirinha por dentro. Dois pacotes de bites por aqui. Eita, bombom, tô aqui com piora a conta do bagulho. Oi. Olha as ideias desse moleque. É. Tá se tendo, bebê? Você tá bem da cabeça, Chuchu? Tá com frio não, menê? As ideias desse moleque. Eu nunca vi tanta ideia particular, né, neném? Ai, meu pai do céu. Como que é que você tava fazendo? Qual que era? Espiripaquinho do Chave. Qual que era o piripaque do Chave? Faz lá. Assim, ó. Ó, ó. Piripaque do Chave. Treme a vozinha assim, ó. Treme. Assim, ó. Nezinho, nezinho. Mas... O que, meu filho? O que? Faz isso? Faz o bicão, o povo, ó. Assim, ó. É o que, meu filho? Do bico, bico, o povo. Fazendo piripaque do Chave. Agora faz o piripaque do Chave. Piripaque do Chave. Olha o bico tamanho. Ai, Jesus. Coisa mais linda do mundo, gente. Do mundo. Não digo nem desse país, é do mundo. Né, papai? É do mundo. É do mundo. Faz mundo. Faz o que, homem? É do mundo, fala. É isso aí, pessoal. Fala. É dia 28, gente. Tem sorteio de um incrível Fast Turbo.